vocês conhecerem algum bagulho do Art Concept Summer Games Alemanha 2024, galera. Não esqueça de dar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho, comenta e compartilha com a galera. Compartilha no Instagram, no TikTok, no Facebook, e é isso aí, galera. No YouTube, em todas as redes sociais, pra ver uma foto, galera. O melhor do rock and roll, reggae, muita música boa aqui pra você. As bichas do metal, do funk, só toca aqui. Nossa, meu bicho lotado, como deve ser. Olha lá, roubando a Marilu, só Jackson, a baralhinha. Vamos, vamos aí.